Olá, galerinha linda da Tia Zenaide, e aí, como vocês estão? Animados para a nossa aula de ciências hoje? Hoje é dia 9 de setembro de 2020. Hoje vocês vão abrir o livro de ciências na página 136 e 137. E observe a imagem, tia, que imagem linda, que criança linda. O que é que vocês estão vendo aí? O que esta menina está pensando? Ela está pensando em diversas situações. O que seria? Diga aí para quem está do lado de vocês. Ela está pensando, ela tem uma figura tomando banho, de uma criança estudando, dormindo, comendo. Quais hábitos de higiene que vocês conhecem que está aí nessas figuras que a menina está pensando? Quais seriam esses hábitos de higiene? Tomar banho, o que mais? E escovar os dentes. Na página 138, preste atenção. Além de bons hábitos de higiene, há outras ações que devemos fazer com frequência para que se tenhamos uma boa saúde. É sim. O assunto hoje é sobre prática saudável. Então, esses hábitos seriam o quê, tia? Praticar atividades físicas, dormir cedo e ter uma boa alimentação saudável. Eu tenho certeza que vocês estão pensando assim: ah, tia, eu gosto de dormir tarde. Sim, de vez em quando, com o papai e a mãe deixar dormir um pouquinho fora do horário, sim, mas nem sempre, porque nós temos que dormir bem para nós acordarmos bem disposto. Se nós dormirmos meia-noite, 1 hora da manhã, acordarmos 6 horas da manhã, nós vamos acordar indisposto, cansado, e não vamos ter disposição para nada. Então, por isso que atividades físicas, uma boa alimentação e dormir bem, nos ajuda a ter uma saúde bem legal. Na página 138 tem mão na massa. E vocês observem a imagem aí, tia. O que é que vocês estão vendo? Tem três figuras. Tem uma figurinha da menina brincando, tem uma figurinha da menina dormindo, e tem outra figura da menina se alimentando. E o que é que vocês vão fazer? Vocês escreverem do jeito que vocês sabem o que essas crianças estão fazendo. Essas figuras, elas estão representando bom hábito de saúde. Preste atenção. Na página 139, com a lupa na mão. Preste atenção aqui. Vocês vão pesquisar em jornais e revistas figuras de pessoas que estão praticando atividades físicas, que estão tendo uma boa alimentação e que estão dormindo no horário certo. Aí vocês vão recortar essas figuras e vão colar nos espaços indicados. Ah, tia, na minha casa não tem figuras. Se a mamãe tiver o computador, peça para a mamãe imprimir. Ah, tia, na minha casa não tem computador. Então não tem problema. O importante é fazer. Aí vocês vão desenhar. Aí não tem problemas, aí vocês podem desenhar. O importante é fazer e aprender. Agora vocês vão na ficha de atividades de vocês na página 87. Aí vocês vão observar que tem três figuras de crianças praticando atitudes de uma boa saúde. Tem crianças praticando atividades físicas, criança dormindo bem e criança tendo uma alimentação saudável. Aí vocês vão ligar a palavra à figura indicada. E na questão 2 está perguntando assim: marca o X nas situações a seguir que são consideradas atividades físicas. Tia, brincar é considerada uma atividade física? Sim, porque nós estamos, quando nós brincamos, nós estamos nos exercitando. Então é. Dormir é considerada uma atividade física? Não, dormir é a hora que nós estamos descansando. Passear com o cachorro é considerado, tia Zenaide, uma atividade física? Sim, porque nós estamos praticando, nós estamos caminhando e nos movimentando. Na página 88, na questão 3, é bem legal. Qual a atividade física que você mais gosta de praticar? Olha aí. Responda por meio de desenho no espaço a seguir. Aí você vai ter uma atividade física que você mais gosta. Você gosta de brincar? Você gosta de caminhar? Você gosta de dançar? Qual é a atividade física que você mais gosta? E aí você vai representar através de desenho, viu? Agora nós vamos aprender a escrita de algumas palavrinhas que nós vimos neste conteúdo. A palavra saúde, tia. Como é que eu escrevo a palavra saúde? S-A-S-A-U-D-E-D. Saúde. Tia, a palavra saudar. S-A-U, sal. D-A-D-A. V-E-L, véu, saudável. Lembra que tem um acento agudo no A
da sílaba da, que é onde tem a sílaba, nós pronunciamos a sílaba com mais força, ó, saudável. Nós temos a palavra atividades. A, T, I, T, V, I, V, D, A, D, D, E, S, D-E-S. Atividades. Nós temos a palavra física. F com I, fi, acento agudo no I. S com I, z, c, a, s, cas. Físicas. Nós temos a palavra hábitos. H, acento agudo no A. Baby, t, o, s, tos. Hábitos. Lembrando sempre que o H ele não tem som, que ao pronunciar uma palavra que inicia com H, nós só falamos o som da vogal. A palavra alimentação, A-L-I-L-I-M-E-N, M-E-N-T-A-T-A-C-C-D-I-L-I-A com a unção, alimentação. E temos a palavra dormir, D-O-R, dor, M com ir, mir, dormir. E a Tia Zenari vai deixar para vocês um link no grupo que fala sobre atividades físicas e a sua importância. Aí vocês vão lá no grupo, clica no link para vocês assistirem, ok? Beijos e tchau!